Pessoal, estamos de volta com mais um vídeo para vocês. É uma questão interessante, tá? Ele fala o seguinte: o número de polígonos convexos distintos que podemos formar com os vértices nos pontos de coordenadas 0, 0, 0, 1, 0, 2, 0, 3, 2, 0, 2, 1, 2, 2, 2, 3 do plano é. Essa questão ela é legal pelo seguinte: a primeira coisa que a gente tem que perceber aí é que você tem pontos alinhados, né? 0, 0, 0, 1, ó, 0, 0, 0, 1. 02, 03 estão sobre o eixo Y. Os pontos 20, 21, 22, 23 estão alinhados também. São pontos de abscissa igual a 2. Tá? Então, eu fiz dois desenhos, né? Para tentar ficar mais claro para vocês. Certo? Então ele pergunta: o número de polígonos convexos. Olha, nós temos que perceber o seguinte: só tem duas formas de fazer, dois tipos de polígonos que nós podemos fazer nessas condições. Uns são os triângulos. São os triângulos. E os outros são os quadriláteros. Não tem como formar polígono diferente disso. Ora, eu tenho que perceber que os triângulos, eles podem ser formados de dois tipos. Eu posso ter triângulos com um vértice no eixo Y e dois outros vértices na outra, né, vamos dizer assim, na outra semirreta, tá? Ou posso fazer o contrário, né? Podemos fazer o contrário também. Podemos ter um triângulo com um vértice nessa semirreta um vértice nesse conjunto de pontos e dois no outro, tá? São as duas formas de fazer, formar triângulos. Então, na primeira situação, no primeiro caso, eu teria que, primeiro, né, a escolha de um ponto no eixo Y. Isso pode ser feito de quantas maneiras? Você tem quatro pontos. Isso pode ser feito de quatro maneiras. Na segunda etapa, eu vou ter a situação contrária. Quer dizer, contrário não, vou ter dois pontos vamos dizer assim, de abscissa 2, de x igual a 2. Como são 1, 2, 3, 4, uma combinação de 4,
2-2. Isso vai dar 6. Tá? Agora, nós poderíamos ter uma outra situação, que é exatamente um ponto no um ponto com abscissa 2, um ponto escolhido aqui, né? São 4, então tem 4 formas diferentes. E 2 no eixo Y. Dois pontos no eixo Y. E aí a gente vai também ter combinação de 4, 2-2. Que vai dar 6. Então, pelo princípio multiplicativo, quantos triângulos eu vou ter? 4 vezes 6, 24. Hã? E 4 vezes 6, 24. Somando, você vai ter 48 triângulos. Agora, no caso dos quadriláteros, eu não tenho jeito. Só tem uma maneira de fazer. Qual é a maneira de fazer? Só tem uma forma de formar quadriláteros. É escolher dois pontos no eixo X. Dois pontos no eixo Y. Isso é a combinação de 4, 2-2, vai dar 6. E dois pontos também dois pontos de x igual a 2. Isso quer dizer o seguinte: eu vou ter combinação de 4, 2-2 de novo, 6. Então, vai ficar 6 vezes 6, 36. 36 quadriláteros. Então, o número de polígonos convexos, o número de polígonos convexos vai ser 36 mais 48. Então, nós vamos ter aí 64 polígonos convexos. Perdão, 84, né? 84. Opção correta, letra C. Certo? Então, pessoal, deixa lá os seus comentários, né? Vou ter C aqui, mas é B, né? 84, tá? É letra B. Bom? Então, pessoal, deixa lá os seus comentários, as suas críticas, as suas sugestões. E continue, né? Dando uma força, divulgando os nossos vídeos, tá? Convidando os colegas para prestigiarem o nosso canal. Tá legal? Um abraço, até a próxima.